A composição das comissões, ela se faz pela indicação dos blocos partidários. Quando não houver bloco, se faz pelo partido. Eu vou hoje cobrar para que os líderes ultimem as indicações para as comissões partidárias. E a partir das indicações e da publicação, o mais idoso convoca e faz eleição para presidente e para vice.